Para estar começando a nossa receitinha, primeiramente eu quero te falar que vai ser um almoço ou jantar super fácil e muito simples e rápido, com ingredientes que todo mundo eu creio que tem em casa. É muito simples e fácil mesmo. Vamos fazer um arroz aqui de uma panela só, feito com linguiça toscana, que fica delicioso. Aqui eu tenho 4 xícaras de arroz. Aqui eu estou usando parboizado, mas pode ser o branco, a agulhinha, tanto faz. Pode ser o arroz da sua preferência. 400 gramas de linguiça toscana calabresa, tipo calabresa, eu cortei assim em cubinhos. 4 dentes de alhos picadinho. 3 batatas, aqui a minha foram média, eu cortei assim também em cubinhos. 2 cenouras médias, também cortadinha assim, picadinha. Meia cebola. Uma lata de milho e ervilha escorrido. 3 colheres de sopa de óleo, para estar aqui refogando nossos ingredientes. Aqui eu tenho colorífico a gosto e sal a gosto. E aqui eu tenho temperinho para arroz, mas é opcional, tá bom? E agora vamos ao preparo dessa delícia. Aqui no meu fogão, eu já separei aqui uma panela. E aqui na minha panela eu vou estar adicionando o meu óleo. Pode ser óleo, pode ser azeite. Junto com esse óleo, eu vou estar colocando aqui o meu alho e a cebola. Junto com esse alho e a cebola, eu vou estar acrescentando aqui a minha linguiça calabresa. E agora, eu vou ligar aqui o meu fogão em fogo médio para baixo. E agora, eu vou deixar aqui essa linguiça ela dourar. Quando tiver bem douradinha, junto com esse alho e essa cebola, aí eu venho aqui e tá mostrando pra vocês. Vou deixar ela dourar muito bem. Voltei, deixei refogar bem aqui a minha cebola, junto com essa linguiça toscana. E ficou assim, ó, bem douradinha. Fica assim mesmo. Quando a sua panela começar a ficar assim, gente, bem tostadinha, isso aqui dá um sabor incrível na comida. Agora eu vou estar acrescentando aqui os outros ingredientes. Eu vou estar colocando aqui o arroz. Lembrando que o arroz é cru. Junto com esse arroz, eu vou colocar a minha cenoura. E agora é só colocar tudo e mexer e juntar tudo de uma vez, não tem segredo. Vai colocando todos os ingredientes. E agora eu vou colocar aqui o milho e a ervilha. Aqui eu tenho uma lata de milho e ervilha, mas se você não quiser, você não coloca. É opcional. Agora eu vou misturar aqui tudo muito bem. Mexi aqui essa delícia. Agora eu vou estar acrescentando o meu temperinho de arroz. E o meu colorífico. Se você não tiver esse colorífico aqui, você coloca 2 colheres de sopa de molho de tomate pronto ou então extrato de tomate. Eu vou estar colocando o colorau para dar aquela corzinha. E agora eu vou estar colocando sal. O sal é a gosto, você vai colocando e vai provando do gosto de vocês. Agora eu vou mexer novamente. Eu gosto bastante de usar o colorau no meu almoço, na minha janta, quando eu faço, porque ele deixa a comida bem vermelhinha, dá aquele sabor e aquela cor maravilhosa. E agora é só colocar água. Lembrando que para cada 1 xícara de arroz, vai 2 de água. Então aqui eu coloquei 4 xícaras de arroz e agora eu vou colocar 8 xícaras de água até cobrir aqui todo esse arroz. Lembrando que a minha água ela já está quente. Eu já coloquei para ferver. Vou estar colocando aqui toda a minha água.
pouquinho. Agora eu vou mexer aqui novamente essa delícia. Com cuidado, que tá bem quente já. Lembrando que é de fogo médio para baixo. Não deixe o fogo alto, deixe de médio para baixo. Pra ir cozinhando bem lentamente. E pegando todos os gostinhos dos temperinhos que a gente colocou aqui. Nessa delícia. Agora eu vou tampar novamente aqui a minha panela. Vou deixar mais ou menos assim, um pouquinho abertinha aqui. E agora, gente, é só esperar cozinhar e servir essa delícia. 10 minutinhos depois, olha só como que tá ficando esse arroz, essa janta deliciosa. Tá ficando quase pronto. Agora aqui eu vou estar acrescentando cheiro verde. Aqui eu tenho coentro e cebolinha. Vou estar acrescentando aqui. Esse almoço ou jantar, o que vocês preferirem, fica pronto em 10 minutinhos. É muito simples e rápido de fazer. Tudo feito em uma panela só. Delicioso mesmo, gente. Olha só que delícia que tá ficando. Agora eu vou deixar aqui por mais uns minutinhos, 2 minutinhos, até secar mais um pouquinho aqui essa água. Quando tiver mais sequinho, eu venho estar mostrando essa delícia aqui pra vocês. Ficou prontinho aqui o nosso almoço. Olha só que coisa mais linda. Vou estar tirando aqui a tampa. Olha isso, super soltinho o arroz. Fica assim delicioso. Eu coloquei aqui esse coentro para dar uma enfeitadinha nessa delícia. Olha só, gente, que maravilha. Vou estar mostrando para vocês aqui, bem de pertinho. Olha só. Olha a linguiça toscana, que maravilha que fica. A batata, a cenoura fica super delicioso. Agora eu vou estar passando aqui para um pratinho. Vou estar mostrando para vocês aqui bem de pertinho essa delícia. Olha só. Que maravilha para você fazer aí para sua janta à noite, para sua família, ou então mesmo para você almoçar, que é o meu caso, que eu vou estar almoçando aqui agora. Essa delícia. Fica super, super soltinho. Olha isso. Que maravilha. Olha só, gente. Que delícia. Eu vou dar uma provadinha aqui pra ver se tá realmente gostoso. Nossa, gente, tá delicioso. Super delicioso mesmo. Olha só. Muito saboroso mesmo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês façam na casa de vocês. E se você não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreve e vai deixando o seu like. E eu vou ficando por aqui com essa delícia. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!